Bom dia, pessoal! Hoje o vlog é aqui, então quem não acompanhou ontem no canal do Lu, ontem ou quando ele postou, ontem viemos para Miami Beach, porque em Orlando estava chovendo muito, então não tinha o que fazer. Falamos, vamos para Miami curtir a noite, e aí a gente acorda lá no domingo e vamos para a praia. Então hoje é domingo, olha meu look de hoje, é que eu tô cheia de coisa que a gente está fazendo check-out no hotel. São 2 da tarde, nosso check-out é agora, e a gente acordou tarde porque ontem teve festinha. E a gente precisava dormir, porque também depois da praia a gente vai direto pegar a estrada, então não dá pra ir cansado. Tá uma zona no quarto, a gente tá terminando de pegar as coisas. A Nicole está aqui. Ó, o vestidinho. Gente, meu look tá lindo, né? Gente, e eu preciso mostrar pra vocês. Olha a vista da nossa janela. Que coisa mais incrível. Olha isso, gente. Então a gente vai fazer o check-out, colocar as coisas no carro e. Partiu to the beach, beach, let's go get it. Enfim, e vamos lá então, gente. Fizemos check-out e aí a gente deixou as malas no, na recepção do hotel. Agora vamos para a praia, então tem a piscina. E aí tem uma ligação direto com a praia aqui, é sensacional. Adorei. A gente fez o check-out, a gente já acertou tudo, tirou as malas, deixou guardado no concierge. Aí a moça do hotel aqui do Holiday Inn, ela fez um cartão pra gente extra, que os outros já tinham sido invalidados, pra gente poder entrar e sair aqui até o final do dia, se a gente quiser. A gente já pagou pelo dia de ontem, mas ela deu. E a gente pode entrar e sair do hotel, usar a piscina, tudo que a gente quiser com esse cartãozinho. Eu achei bem legal o que eles fizeram. Então, olha aqui a piscina. Olha o look de todos. Deixa eu mostrar. Lindinho. Minha camiseta é especial pra cá, caso você estiver assistindo. Achei sua cara. Paty, ó. Bem Miami Beach, de óculos. E a Nicole. Vestidinho. Então, essa é a piscina. E vamos à La Playa. Gente, Miami Beach, baby. Não. Gente, olha meu look. Vestidinho da. Da onde isso? Bom, Esquecemos. eu anoto aí. É, Havaianas. E A bolsa. bolsa da Kate Spade. Kate Spade. Minha câmera. Ou e Sarah Jessica Parker. o óculos da Versace. Bom, como tá muito, muito, muito quente, assim, muito quente, a gente não tava aguentando ficar lá suando já e fora que, né, a gente ia sair de lá camarãozinho. Então a gente tirou umas fotos, aproveitou um pouco a paisagem e agora estamos dando uma voltinha de carro por Miami. A gente quer comer, né, gente? A gente precisa comer em algum lugar. E a gente precisa. A gente quer, na verdade, passar na frente do Miami Ink. Mas. Pra tirar uma foto, né? Mas não sei se a gente vai conseguir, se a gente vai achar o endereço, enfim. Mas precisamos comer. Gente, Miami, tudo é lindo aqui. Tudo, tudo é lindo, né? Incrível, gente. Lindo, incrível. Incrível. Tô apaixonada. A praia, a cor do mar é sensacional. Ah! Thank you.
paramos pra comer num restaurante aqui na Collins Avenue, que é tipo a... essa... Ocean na Ocean Drive, desculpa, na Ocean Drive, que é tipo a rua antes da praia, assim, que é a que eu filmei pra vocês. Então a gente veio comer, que a gente não comeu nada ainda, então almoçar, estamos todos aqui. Tá rolando algum jogo da... Tá rolando algum jogo da Copa ali atrás, então tipo a galera tá comemorando, torcendo, não sei quais são os times. É França e Honduras. E então a gente vai comer, vou mostrar pra vocês a comida que vai chegar, mas olha que demais comer com aquela vista pra lá. Sensacional. E tá muito, muito, muito quente, muito quente. Olha o que chegou aqui, as bebidinhas. É uma pina colada. E margarita de morango. E as cocas. Tá muito calor, tá demais ficar aqui. E eu não vi, comer assim com essa vista, né, pai? Fala. Sensacional, parece coisa de filme mesmo. E ônibus tour de Miami aqui, ó. Hora de comer, olha meu prato. É uma New York strip com legumes e purê de batata. Temos salmão da Nicole. Delícia. Da Paty também, salmão. E o Dudu é? Salada, olha como eu sou saudável. Ah, e tem essa pastinha aqui também. E tem esses nachos aí, sei lá. Pastinha é um dip de espinafre. Vamos comer! Só tem homem bonito, eu comecei a tirar foto de um monte de carro. Não, eu comecei a tirar foto de um monte de carro lindo que fica passando, lindo ou diferente. E, meu, eu postei um dourado lindo. É, é um atrás do outro, um atrás do outro. E só tem homem bonito, gente, garçom, tudo, tudo. Agora a gente vai pegar o carro e depois de andar um pouquinho aqui pela avenida, a gente vai pegar o carro e vamos para tentar ir para o Miami Ink para tirar uma foto na porta. Só pra tirar uma foto na porta, não iremos fazer tatuagem nem nada do tipo. E aí depois vamos pegar a estrada, finalmente, pra voltar pra Orlando. Então viemos aqui no... Fica na Avenida Washington, entre a rua 14 e a 15 em Miami, onde tem o estúdio de tatuagem conhecido por Miami Ink, que tem um seriado e tudo mais. Então este é o estúdio. E a gente veio tirar fotinhas, tá com louco. Bom, então este é o Miami Ink. Em cima tá escrito só Tattoo, mas aí na porta de vidro tá escrito Miami Ink Tattoo Studio. E aí tem uma moto e tal. Lá dentro é bem legal, vou mostrar pra vocês também. E... gato. E... A gente decidiu que a gente vai fazer uma tatu. Ah. Eu e o Lu vamos fazer uma tatu no Miami Ink. Então a gente vai filmar tudo pra vocês e eu já tô tremendo. Gente, eu tô aqui no Miami Ink. A gente veio só pra visitar e o Lu perguntou o preço. Não é tão caro, é $100, é uma coisa pequena. E eu já queria fazer uma tatuagem, só queria deixar pra fazer quando eu chegasse no Brasil. Mas não posso deixar de fazer a minha tatu aqui no Miami Ink. Então eu vou fazer uma frase aqui. Vou fazer uma frase aqui na costela. Eu tô morrendo de medo, eu já tô tremendo, eu tô com a mão gelada. Eu já tô achando que eu vou desmaiar no meio da tatuagem, porque eu sou nervosa. Mas eu vou mostrar tudo pra vocês, então acompanhem.
Queremos ver, Fabi. Ai, gente, não olha pra minha cara de destruída. A gente terminou a tatuagem lá, eu fiz a minha, que eu vou mostrar depois pra vocês. Eu vou mostrar, na verdade, eu vou fazer um vídeo sobre ela e aí eu mostro tudo. Fiz na costela. O Lu também fez a dele, terminou no braço. Eu também ainda não tá com... A gente colocou o negócio pra proteger, então não tá dando pra ver. Tá com... Né, um, não é nem um plástico, é um negócio branco por cima. E aí o plástico, aí não dá pra ver a tatuagem. E a Nicole também fez a tatuagem dela no pé. Também, depois eu vou mostrar pra vocês o que, que ela fez. E a Paty não fez tatuagem, mas ela comprou um boné do Miami Ink. Enganou, fez. Então, mas a gente demorou, acabou demorando muito lá, porque foi meio demoradinho assim pra fazer. Bom, enfim, bem demorado. Era devagar, quase parando. Isso. Aí, enfim, terminamos e pegamos a estrada, porque já tava tarde, a gente tava cansada e são 4 horas de viagem de Miami pra Orlando. Estamos voltando, paramos aqui pra abastecer. Paramos aqui no posto pra abastecer, ó. A Paty ali, ó. Sempre bom a gente abastecer, não? Nada de ficar sem gasolina no meio da estrada, né, gente? À noite ainda. A gente já teve essa experiência, não queremos mais. E agora a gente vai comer alguma coisinha por aqui, porque a gente não jantou e ainda tem mais quantas horas? Mais umas 2 horas pela frente. Gente, faz 3 horas já que não tá? Mais tarde eu falo com vocês. Então fizemos uma paradinha no Drinking Donuts, que é a única coisa que está aberta. É tipo um shoppingzinho que chama Resting Area, que é um no meio da estrada, onde tem posto de gasolina e esses lugares de comer. E a gente, é a única coisa que está aberta, é o Drinking Donuts, então a gente vai comer alguma coisinha porque a gente não jantou. E a Paty precisa tomar um café pra aguentar mais as 2 horas de estrada que tem pela frente. Eu poderia revisar com ela pra dirigir, but o seguro está só no nome dela, então se acontecer alguma coisa enquanto eu estiver dirigindo, ferrou. Então por isso que eu não vou dirigir e ela está, vai beber mais café, mas o carro está animado. A gente está batendo papo, ninguém está com sono ainda não. Então vamos papar. Bom, então como está tudo fechado lá dentro, a gente veio comer no carro. Eu estou comendo um famoso misto quente aqui. Mas é mesmo. O que você está comendo, Nicole? Sei lá, um grap de... Um wrap de salada e frango. Eu tô comendo esse negócio aqui que eu vi num vídeo da Makeup by Karina. Ela falou, daí eu pedi pra experimentar, gostei. É um wrap com omelete e sausage. É, salsicha. E a Paty? Eu tô comendo mesmo que a Nicole. Mas uma salsicha que a Nicole. E depois tem um muffin. Ah, eu tenho uma coquinha. Chocolate. A Nina. O Lu tem coca também. E a Nicole é a melhor. A Nicole tá tomando uma bebida quente e uma gelada. Gente, claro, chocolate quente. Com vanila com chocolate. Com milkshake. Com milkshake, é? Gelada com quente. Tudo junto. Chegamos finalmente em Orlando. São 5 horas da manhã. Faz uma meia hora que a gente chegou. Tá todo mundo tipo de... Olha a minha cara, dá pra ver que eu tô destruída, né? Eu tô cansadíssima. A gente vai... Ó, nosso quarto mudou, não é mais caminha de casal, gente. Ó, os dois trabalhando. Então agora eu vou só exportar os vídeos que, do vlog de hoje e passar pro editor, porque demora também, porque no iMac é outra coisa, né? No MacBook demora. E aí eu vou dormir e amanhã quando eu acordar eu edito, porque não vou ficar esperando 1 hora exportar pra depois editar, eu tô morrendo. Então amanhã eu vou editar. Eu vim editar no meu caminho. E o Lu editou, mas eu não levei notebook porque eu achei que a gente fosse chegar mais cedo. Então, beijo. Assistam o vlog, já deve ter essa hora o vlog do Lu, da nossa noite de sexta-feira em Miami, já deve ter saído. Esse é o vlog de domingo. E o vlog de segunda-feira é no canal do Lu também. Então, tchau, tchau.